Boa tarde, pessoal. Boa tarde a todos que estão aqui na sala, né? Os professores, a gestão, pessoal em casa. Está dando para ouvir, Kécia? Normal? Pronto. Então, olha só. Eu vou começar aqui, iniciando a culminância, né? Como o Cris falou anteriormente, para mostrar aqui para vocês as ações, né, as atividades desenvolvidas ao longo dessa jornada, desse semestre, na eletiva Criar e Recriar com Tecnologia, né, levando em consideração que o objetivo da eletiva era justamente mostrar o desenvolvimento tecnológico ao longo do tempo e como a tecnologia influencia na nossa vida, né, nos dias atuais, e como ela faz com que a nossa vida seja facilitada por causa da existência da tecnologia. Para mostrar isso, eu vou iniciar mostrando aqui para vocês, certo? Um videozinho, eu espero que esteja começando a aparecer para vocês aqui. Deixa eu só ver se vai dar certo, né?
Tá sem áudio, Benício. Calma, eu tava tirando o áudio, tava desmontando aqui para poder só mostrar um pouquinho, só para poder falar um pouquinho sobre, né? Para situar todos que estão assistindo e depois mostrar aqui um pouco mais sobre esse assunto. É, prestando bem atenção no vídeo, né, você percebe desde as primeiras cenas até a última, você percebe uma viagem no tempo, né? E essa viagem ela é construída a partir do desenvolvimento tecnológico. A partir do momento em que o homem, segundo a teoria da evolução e toda a discussão em torno disso, começa a desenvolver as primeiras maneiras de tentar sobreviver ao ambiente natural, utilizando a pedra como forma de sobrevivência, a pedra é uma maneira tecnológica de você construir a sua sobrevivência, de favorecer a sua sobrevivência. Dando um salto no tempo, você tem aí todas as tecnologias que vão influenciar na forma como o ser humano ele se comunica ao longo do tempo, né? E favorece a sua sobrevivência através dos meios de transporte, através dos meios de comunicação, até chegar no ápice da nossa tecnologia, né? Do ápice até agora desenvolvido pelo homem, que é através da internet das coisas, né? Ou seja, o mundo virtual, aonde você vê nas últimas cenas, já mostrando aí um dos primeiros passos aí dessa questão do mundo virtual, que é o ambiente do metaverso, que é uma das coisas, um dos fatores que estão aí influenciando na nossa vida, principalmente agora, no início, levando em consideração o início do século XXI, né? As primeiras décadas do século XXI. Para falar sobre um pouco mais, para mostrar um pouco mais sobre esse desenvolvimento tecnológico, eu vou mostrar aqui. Deixa eu só cancelar aqui, cancelar. Espera só um pouquinho, viu? Só está sendo possível. Ah, aqui. Acho que agora vai. Deixa eu ver. Me digam, por favor, se está dando para ver os slides. Está sim, Benício. Está aparecendo já? Está dando sim. Então, se tratando, né, aqui é só o slide de abertura, né, com o título da eletiva, Criar e Recriar com Tecnologia, levando em consideração que a eletiva ela tem o seu caráter interdisciplinar. Então, aqui teve a participação, teve a minha, né, como titular da eletiva, e tivemos aqui a participação do professor João Filho, trazendo essa interação, essa interdisciplinaridade com a disciplina de matemática. Né? Então, participou, compôs essa eletiva eu, né, enquanto professor de história, e o professor João Filho, como professor de matemática, em alguns momentos dialogando sobre os assuntos relacionados à tecnologia e como a matemática estava presente, né, está presente no desenvolvimento tecnológico de forma geral. Puxando um pouquinho a sardinha para mim, né, com relação à matéria, levando em consideração aqui algumas perguntas e alguns pontos que foi abordado ao longo da eletiva, nós começamos a trabalhar, né, a tecnologia, o desenvolvimento tecnológico, desde os primórdios, né? Mostrando, por exemplo, como é que o homem vai utilizar a tecnologia, como o homem utilizou das tecnologias para poder desenvolver e favorecer a sua sobrevivência desde a pré-história, né? Passando pela Idade da Pedra, né? Pelo desenvolvimento que o homem vai desenvolvendo para poder favorecer a sua sobrevivência, como, por exemplo, o uso de ferramentas, para favorecer a caça, a pesca e a coleta, como vocês estão vendo, podem ver aí os instrumentos que favoreciam ao desenvolvimento, favoreciam o homem
para desenvolver a sua sobrevivência. O uso da roda, que desde a primeira, se você for observar, claro que esse é um desenvolvimento da própria tecnologia, né? Vai desde o iniciozinho da roda de madeira, o uso da roda de madeira, passando por várias fases, até o uso da roda como nós estamos, como geralmente é utilizado nos veículos, né? E ao lado você vê as ferramentas que eram utilizadas para caça, para favorecer a sobrevivência do homem, principalmente desde a pré-história, passando um pouco no tempo, para que eles pudessem desenvolver a sua sobrevivência. Caminhando um pouco mais, nós temos também o desenvolvimento dos meios de transporte, né? Desde os transportes à tração animal, né? Como vocês podem ver, a questão da locomoção utilizando o cavalo, né? O cavalo como um instrumento de transporte, que também vai ser um instrumento de guerra, certo? Porque a guerra, querendo ou não, isso foi uma das coisas que nós trabalhamos ao longo da eletiva. Querendo ou não, a guerra ela é um fator de desenvolvimento tecnológico. Tem o seu lado negativo, que é o lado mortal, onde várias pessoas que participam morrem, né? Tem o lado da destruição e tem o lado que faz com que a tecnologia avance, né? A tecnologia avança também em momentos de guerra. E você tem aqui o desenvolvimento dos meios de transporte, passando pela questão da locomoção à tração animal, até chegar nos veículos, né, de automoção, ou seja, o automóvel, e os vários modelos que vão sendo construídos ao longo do tempo, como o avião, o carro, né, e outros veículos que vão sendo construídos ao longo do tempo para favorecer a locomoção do ser humano, né? Nós temos aqui um outro ponto que também faz parte da tecnologia, é a questão da moradia. Olha só, as nossas casas, né, um dia já foram feitas de pau a pique, né, ou então de barro, ou utilizando os recursos que obtinham ali na natureza, ou até simplesmente uma caverna, como comumente é colocado, por exemplo, o homem na pré-história, como o homem das cavernas. Nós vemos hoje casas sendo construídas, extremamente mansões sendo construídas, né, casas altamente tecnológicas sendo construídas, porém, nossas moradias também passaram por um processo de desenvolvimento tecnológico que vai desde o começo da trajetória humana até os dias atuais, né? Levando em consideração aqui as tecnologias que foram desenvolvidas ao longo do tempo, nós também temos a questão das comunicações. Olha só, a maneira como nós estamos nos comunicando hoje demonstra um avanço tecnológico, que é causado por conta de uma situação que não é positiva, que é a situação da pandemia. Embora a questão de teleconferência ou então a utilização de videoconferência fosse uma coisa que já existisse antes de 2020, porém, esse recurso ele passou a ser amplamente utilizado como uma ferramenta de comunicação por causa da pandemia, né? Antes ela já existia, mas ela era utilizada de maneira muito esporádica, vamos dizer assim, só nas grandes empresas ou então em algum momento específico das relações humanas. Porém, depois da pandemia, nós temos aí a utilização das videoconferências, do home office e de várias outras modalidades de uso da tecnologia para poder favorecer essa ligação e essa comunicação. E a internet é o principal veículo, né? O principal instrumento, a maneira como ela é possível essa comunicação ser desenvolvida, principalmente nos dias atuais, né? Aí, passando um pouquinho aqui, é claro que esse foi um apanhado geral sobre o conteúdo. Mas aí, né, eu estou mostrando aqui a partir das imagens, alguns, como nossa eletiva no primeiro semestre aconteceu de forma remota, né, ou seja, 100% remota. Então, aqui são alguns momentos que ocorreram de debates, de discussões, né, com os meninos em sala de aula em torno desses conteúdos que foram abordados anteriormente, que eu mostrei. Então, aqui nós temos, no momento da nossa aula, foi utilizado muito a questão de vídeos, né, eu utilizei bastante vídeos que eram passados para motivar a discussão, né? Então, nós tivemos aqui as transformações tecnológicas nos meios de transporte, sendo mostradas a partir de vídeos e depois
sendo feito debate, né, o debate no momento da nossa aula, no momento da eletiva, com a participação das pessoas que estavam lá. Um momento era eu, um momento era o professor João Filho, outro momento estavam nós dois, né, fazendo esse processo de diálogo, de trazer a linha do debate para que os meninos pudessem participar, para que os meninos pudessem interagir no momento da eletiva. Né? Outro momento também mostrando a questão da influência da tecnologia, principalmente para desenvolver a sobrevivência. Né? Aí foi uma das aulas que foram feitas a questão de mostrar, por exemplo, que cada período da história tem uma evolução tecnológica. Se nós formos olhar para o século XXI, nós temos toda essa tecnologia que nos envolve. Mas se você olhar para o século XIV, o século XV, o século XVI, também tinha todo um conjunto de evolução tecnológica, desde o uso da pólvora, que era uma arma de guerra, que passou a ser utilizado como arma de guerra, até as grandes navegações, que favoreceu para que o mundo, para que o homem, principalmente os europeus, pudessem utilizar das grandes navegações para poder desenvolver a descoberta de novos territórios além dos oceanos, né? Ou seja, aumentar as fronteiras do mundo conhecido utilizando as grandes navegações. E como era que eram feitas essas grandes navegações? Através das caravelas, e era construída toda uma tecnologia náutica utilizando bússola, astrolábio e uma série de instrumentos para poder favorecer as navegações naquela época. E tudo isso é tecnologia desenvolvida dentro do seu tempo. Para nós, isso parece uma coisa do passado, mas para eles era alta tecnologia sendo desenvolvida naquele momento. Assim como, por exemplo, o Chat GPT é a bomba do momento, né? Está bombando aí nos debates sobre essa questão da inteligência artificial. Daqui um pouco, a inteligência artificial vai ser coisa do passado, ou vai ser uma coisa do cotidiano, né? Que a gente vai utilizar ela como se fosse uma coisa comum e normal. Aqui também é uma das coisas que favorece o nosso desenvolvimento tecnológico, é a questão da produção dos alimentos, né? Levando em consideração que a nossa alimentação ela foi desenvolvida desde o início da história, desde o início dos primórdios, com o desenvolvimento da agricultura. E aí a agricultura ela era feita de maneira extremamente rudimentar, né? Passando por um processo de desenvolvimento tecnológico, ou seja, sendo influenciada pelo desenvolvimento tecnológico, hoje nós temos a agricultura mecanizada, onde se você olha, por exemplo, para várias regiões do Brasil, como a região centro-oeste, você percebe isso muito bem, onde você percebe que lá nesses locais, principalmente nesses estados da região centro-oeste, a agricultura todinha ela é produzida através das máquinas. Toda a alimentação, todo o potencial agrícola do Brasil, nesse ponto de vista, dentro dessas regiões, é feito por um maquinário pesado, extremamente sofisticado. Por quê? Porque são produtos para abastecer o mercado externo, são produtos de exportação. Então, bebem dessa ideia do desenvolvimento tecnológico para poder favorecer a produção de alimentos. E aqui foi alguns momentos que houve também a interdisciplinaridade entre eletivas. Né? Aqui foi um registro de uma participação na eletiva de Lívia, da professora Lívia, né? Falando sobre a trajetória do cinema, onde foi abordada aqui a trajetória do cinema ao longo do desenvolvimento da eletiva. E aqui foi uma participação da aluna da Helena Egressa, né? Rebeca, onde ela é estudante de jornalismo e foi uma inter-relação entre a nossa eletiva e a eletiva de Franklin, né, que trouxe a aluna Rebeca para mostrar aí o desenvolvimento dela e de outras alunas que não estão aí na foto, mas eu acho que Franklin também vai falar sobre esse momento. Foi um momento de interdisciplinaridade entre eletivas. Né? A gente juntou algumas eletivas para poder fazer essas ações, essa ação interdisciplinar, certo? E aí, pessoal, eu, como é o único... Último slide aqui. Eu espero ter dado para todo mundo ver, né, ao longo da eletiva. Eu acredito que o objetivo da eletiva proposto foi atendido, né, com relação a mostrar
a questão do desenvolvimento tecnológico ao longo da história, né, ao longo do tempo, o desenvolvimento, como a tecnologia nos influencia hoje, né, vários debates e várias ações que foram desenvolvidas dentro de sala, no momento da nossa aula, e, no mais, agradecer, muito obrigado a todos que participaram da eletiva, certo? E estamos prontos aí para as eletivas do próximo, para o cardápio do próximo semestre, certo? Tchau e mais. Muito obrigada, Benício, pela apresentação. Bom, pessoal, boa tarde. Naquela hora eu estava sem áudio, então acho que vocês não puderam me ouvir. Eu oficializei, né, o início da culminância das eletivas. Alguns alunos eu vi questionando aí no chat. A culminância das eletivas é justamente a apresentação daquilo que foi feito durante as eletivas neste primeiro semestre. O primeiro a apresentar foi Benício, com a eletiva Criar e Recriar com Tecnologia. E agora nós daremos continuidade com a eletiva de Camila, não é isso? Papo de Adolescente? Isso sim, Cris. Pronto, pode começar, Camila, fica à vontade. Deixa eu só apresentar. Já está apresentando, não é isso? Pessoal, boa tarde. Nós fizemos uma eletiva chamada Papo de Adolescente, que teve como objetivo conversar com os estudantes sobre assuntos do cotidiano, certo? E aí, no decorrer dessa eletiva, nós contamos... Quando eu pensei nessa eletiva, eu pensei em uma eletiva descontraída, né? Ainda quando ela nasceu lá na pandemia, a ideia nasceu lá no, na pandemia, foi que a gente pudesse conversar sobre assuntos do cotidiano dos alunos, dos adolescentes, como é o nosso público-alvo, de forma descontraída e sem tabu, né? Conversar sobre o máximo de assuntos do cotidiano que nós pudéssemos. Para isso, como a eletiva é uma ação interdisciplinar, né, eu pensei em trazer, né, fazer uma parceria de biologia junto com língua portuguesa, com a professora Rita, e com matemática, com o professor João. Então, ambos participaram da eletiva de formas distintas, certo? Além do mais, a eletiva, ela contou com toda a equipe do RP Biologia, UFCG, né? Então, todos os meninos que são residentes do programa participaram da nossa eletiva e cada qual apresentou temas referentes à ementa dessa eletiva. Então, durante toda a eletiva, nós trabalhamos temas como sistema reprodutor feminino e masculino, e aí nós batemos um papo bem aberto sobre o sistema reprodutor, sobre vias de parto, trazemos também informações da desmistificação da cultura cesariana, que infelizmente criou-se uma cultura cesariana, né? A mulher, ela foi evolutivamente projetada para ter o filho normal, e aí devido a um contexto, principalmente de violência obstétrica, foi criado uma cultura cesariana, e muitas vezes as mulheres são submetidas a um parto cesariano sem necessidade e acaba passando por complicações desnecessárias, certo? Conversamos também sobre alguns tabus envolvendo o corpo masculino e o corpo feminino. Contamos, que eu esqueci aqui de colocar a foto, mas eu vou mencionar aqui durante a apresentação. Então, contei com a amiga do meu, contei com a ajuda do meu amigo
biólogo Franklin, como nós costumamos chamar ele, para falar sobre o sistema reprodutor masculino, né? E aí ele trouxe diversas informações para os meninos do seu corpo, dos tabus que envolvem o corpo dos meninos, que muitas das vezes não é conversado, de como funciona a produção do espermatozoide, como funciona a produção dos hormônios que envolvem, quais são as modificações que esses hormônios ele traz. A professora Rita bateu um papo super importantíssimo sobre o feminismo no século XXI, né? Então, ela trouxe, em alusão, ela veio logo trabalhar esse tema no Dia Internacional da Mulher, então ela trouxe todo um contexto de Joana d'Arc, porque Joana d'Arc foi... sofreu o que sofreu pelos pensamentos, enfim, todo um contexto. Tivemos, o tema foi trabalhar também tabagismo, né? Então, eu e a residente Marta, a gente dividiu esse tema. Então, a gente falou sobre os males que a nicotina ela provoca no organismo. O que provoca, por exemplo, numa mulher grávida, em uma criança, as principais patologias, assim como, né, trouxemos os malefícios que causa a vape, né, e o narguilé, que são da moda, né, lá nos anos 90 a gente tinha o cigarro de nicotina como moda, onde era febre entre os jovens. Hoje a gente tem a vape, né, o vape e o narguilé, né, o vape foi criado um cigarro eletrônico para diminuir o uso do cigarro físico da nicotina, mas na verdade se transformou em uma bomba, né, uma bomba ambulante, que ao invés de ajudar, ele também vicia e ele tem uma quantidade excessiva de nicotina e outras substâncias extremamente cancerígenas. E ao longo do tempo também vai causar uma dependência, né? Porque tem substâncias lá na sua essência, né? Aquela coisinha lá que se coloca, que dá uma sensação legal de prazer, que ao longo do tempo causa uma dependência. Assim como o narguilé, né? Narguilé, que é a que coloca-se, tem aquele todo um suporte, e tem outras substâncias que coloca-se, que exala aquela fumaça toda, né? Que algumas pessoas acham bonito, tá colocando aquelas fumaças, enfim, né? Que tem toda uma quantidade de cancerígenas, em algumas substâncias tem nicotina também. E cega, hoje em dia, né, tem estudos que já mostram que tanto vape como narguilé, ele chega a dizer que são tão prejudiciais ou mais prejudiciais do que o cigarro de nicotina, que foi uma febre nos anos 90. E aí, Thalita, foi uma outra bolsista, ela trabalhou a importância da mulher, né? E aí essa importância da mulher, ela trouxe todo um histórico cultural sobre por que nós mulheres se vestimos assim, os tabus das vestimentas femininas, quando uma menina usa uma calça mais larga, como ela é vista, a importância das mulheres na ciência, destacando Marie Curie, né? Até também a descoberta, como foi a descoberta do DNA, que na verdade foi por uma mulher, e na verdade quem levou o crédito foi um homem. Até hoje nos livros, quando a gente fala em descoberta do DNA, a gente trabalha com o nome masculino, mas quem fez todo o trabalho por trás foi uma mulher. Assim também com todas as atividades que são determinadas à mulher por uma cultura machista, como fazer crochê, costurar, enfim, outras atividades que são ditas atividades femininas, porque teve toda uma cultura machista que se criou-se e determinou o que um homem e o que uma mulher faz. E a mulher, como era vista como serva, tem que fazer todos os afazeres de casa.
E o homem, né, ainda hoje, né, infelizmente por muitas famílias, visto como um ser mágico, másculo, que não pode lavar um prato, que acho que deve quebrar a mão, né? E a mulher, ela tem toda uma obrigação de fazer. Nós, o bolsista Guilherme trabalhou as doenças, as infecções sexualmente transmissíveis, então, todas as patologias, como AIDS, como sífilis, as etapas da sífilis, o que, é que tem que ter cuidado, a questão do uso também, a melhor forma de se prevenir, que é o uso de preservativo, em especial a camisinha, né? E a gente teve um conversou sobre isso. Também foi trabalhado a questão da gravidez e adolescência, certo? O professor João trabalhou, o professor João de Matemática, ele trouxe a questão das habilidades lá de nivelamento, a questão da interpretação de figuras e gráficos, né? Para isso, ele trouxe os dados da pandemia, né, os dados da pandemia e de como interpretar esses gráficos. Então, ele visitou um site onde tem todos os dados da pandemia, quantas pessoas morreram, quantas pessoas foram infectadas por o COVID-19. E, a partir desses dados, ele foi explicando como os meninos resolver questão, em questão de Enem, como interpretar gráficos, né? E desmistificar que matemática é só cálculo, né? Na verdade, a gente sabe que matemática não é só cálculo. Maria trabalhou, outra bolsista trabalhou o aborto. E a gente teve um parto do que é o aborto, né? Quais são os tipos de aborto existente, né? Quais são as leis que regulamentam ou não o aborto. A gente conversou sobre os fatores que levam uma pessoa a abortar, os fatores que levam a não realizar o aborto. A gente conversou os pós e o contra, né, com a legalização do aborto. Algumas pessoas no grupo da eletiva foram lá e conversaram em relação a isso, e muitos defenderam a ideia da legalização, né, em virtude do número de mulheres que morrem em clínicas de aborto clandestina. Outros, como eu e outras pessoas, defendem, né, a não legalização por X motivos, né? Enfim, então a gente tem um papo bem legal sobre aborto. Depois a gente foi trabalhar também a revolta da vacina no século XXI, né, que tem, a gente sabe que já existia uma revolta da vacina, é contexto histórico, o Benício sabe muito mais falar sobre do que eu. E nós estamos aí vivendo uma revolta da vacina no século XXI, que ela veio à tona com a pandemia. Não é que ela não existia, ela já existia em países de primeiro mundo, infelizmente, né? Nós temos um grande número de pessoas que são contra, que fazem um movimento anti-vacinas, né? Só que isso ficou muito nítido com a pandemia, já que na pandemia a única forma e comprovado cientificamente que foi de parar a disseminação do vírus e fazer com que as pessoas tenham uma imunidade foi a vacina, né? Então, a Amanda trouxe todo um contexto de vacina, de como surgiu, de como é feito e por que isso está acontecendo, né? Que vem a questão das fake news, do não apoio de certos governantes à vacina e de pessoas muito mal informadas que associam sintomas a vacina, né? Apesar de nós sabermos hoje que a única forma de prevenir, né, uma das formas mais eficazes de prevenir doenças, né, é a vacina, né? E no Brasil, por exemplo, infelizmente, depois de 30 anos, a última vez que eu vi o site, nós tivemos 3 casos de poliomielite, paralisia infantil, depois de erradicada, né? Então, essa má informação que faz com que o povo não leve suas crianças para a vacinação, está trazendo à tona doenças que já foram erradicadas. Então, a Amanda bateu um papo muito legal com os meninos e a gente conversou em relação a isso. Então,
Também teve, que eu não coloquei aqui, são algumas fotos, né? A gente conversou um pouquinho sobre as principais doenças ginecológicas femininas que podem ocorrer. Trabalhamos nesse tempo, teve jogo, os meninos da RP criaram uns jogos e foi de forma online, os meninos participaram, sempre tinha atividades, teve cruzadinha, teve também atividade de construção de cartazes, panfletos, durante esse tempo de eletivo. Aqui vão só algumas imagens da eletiva, certo? Como culminância, né, a proposta da eletiva era que os meninos criassem vídeos mostrando como foi a eletiva, né, que infelizmente poucas pessoas fizeram. E aí essa aluna Isabelle, junto com seu grupo, né, eles criaram uma... Deixa eu apresentar aqui. Criaram um poema que eu vou apresentar agora para vocês. Oi, pessoal. Eu sou aluna da eletiva de Camila, que é Papa Adolescente. E eu, mais um grupo, vamos apresentar sobre um poema, né, cujo tema é sobre a gravidez na adolescência. Noites em claro, choros incontroláveis, enfrento as incertezas com passos inabaláveis. Aprendo a ser mãe e quando ainda sou filha, navegando por esses mares revoltosos, buscando uma trilha. Com um simples ato, mudou-me de ponta a ponta, terei em diante uma responsabilidade por uma criança e terei que enfrentar cara a cara o julgamento e a rejeição. Quando uma mulher perde sua virgindade, é vista como alguém que perdeu sua justa dignidade. Largar a escola, às vezes, é a única opção do seu parceiro, recebe a irresponsabilidade da sua família, a rejeição. Agora sou mulher, não tenho mais a inocência. Agora aceito o que vier, pois engravidei na adolescência. Riscos são muito, não podemos negar. A saúde pode até mesmo se abalar. A escola, o sonho, tudo pode mudar. E o futuro pode ficar difícil de se alcançar. A vida dos que estão sendo destruídas. Mas agora é uma vida a mais para cuidar. É hora de responsabilidade, é hora de amar. Então, Isabela trouxe, né, um poema que a gente trabalhou para a adolescente. Ela traz todo, nesse texto maravilhoso, ela traz todo um contexto do que é uma mulher grávida na adolescência, onde é deixada de lado, né? Todas as pessoas têm que criar toda uma responsabilidade, muitas vezes têm que deixar a escola para poder cuidar do seu filho. Então, de modo geral, esses foram os temas abordados na eletiva Papo de Adolescente, certo? Eu posso concluir que com isso as aulas foram muito proveitosas, nós conversamos muito, discutimos muito, atingindo assim o objetivo da eletiva, né? Só não há a culminância, que os meninos não quiseram, poucos quiseram participar. Certo, mas de forma geral eu atingi o objetivo proposto quando eu criei a eletiva, certo? Cheiro, e vamos ver os trabalhos das próximas eletivas. Parabéns, Camila, deu um show aí na sua eletiva. Parabéns também a Isabelle e o seu grupo. Poema muito interessante, a eletiva teve bastante temas relevantes e vamos dar continuidade agora com a eletiva de Franklin. Você sabe ou acha que sabe? Boa tarde, gente. Estou conseguindo me ouvir direitinho? Cris, dá para me ouvir direitinho, Cris? Sim. Tá.
Como Cris bem falou, né, o nome da eletiva ao qual eu estava responsável. Perdão, gente, mas passou uma pessoa aqui abusinando no meio da rua. Como Cris tinha muito bem falado, o nome da minha eletiva, a qual eu estava responsável, né, à frente, a eletiva, você sabe ou acha que sabe, o qual a gente teve como objetivo, né, mergulhar um pouco mais nesse mundo das notícias, das informações, né, dos debates que hoje são bem importantes, né, quando a gente fala do que é uma notícia verdadeira, o que é uma notícia falsa, né, o que é fato, o que é fake, como se constrói uma notícia, quais os elementos são necessários para a gente poder buscar as fontes corretas, né, se embasar também em fontes corretas, porque muitas das vezes as pesquisas elas são muito abertas, né, demais, e a gente acaba indo buscar informações em sites, em instrumentos que não são confiáveis. Né? Eu não preparei nenhum slide, tá, para apresentar as atividades que foram trabalhadas, mas eu vou apresentar um pequeno vídeo, aí depois do vídeo que foi construído para a nossa culminância, eu falo mais um pouquinho sobre as outras atividades que foram desenvolvidas dentro da eletiva. Este rapaz de 26 anos passou a viver escondido depois da morte de Fabiane. Você tem medo? Tenho. Ele não estava no local do crime, mas para muitos é um dos principais responsáveis pela morte da inocente. Ele é o administrador da página do Facebook Guarujá Alerta. Foi nela que os boatos da suposta bruxa repercutiram. A Guarujá Alerta é usada para denunciar crimes e problemas na cidade. Em meados de abril, a página começa a receber inúmeras denúncias da suposta sequestradora. Você tem ideia de quantas mensagens chegaram de forma privada? Ai, foram muitas. Inúmeras. Aproximadamente? Mais de 100. Ele conta que 8 dias antes do linchamento, postou uma nota informando que havia um boato, mas que a população deveria ficar atenta. Mas se era boato ou não, devemos ficar alerta. Logo depois, já foi informado já por policiais que realmente era mentira, e foi quando depois comecei a postar diariamente, quase que diariamente, que aquilo era um boato. Não sei de onde elas conseguiram essas imagens, essas fotos, essas informações, eu não sei. Então, assim, cabe à polícia investigar. O administrador da página não foi indiciado pela polícia. As pessoas que fizeram as denúncias falsas na internet também não. Distrito Federal deve pedir o indiciamento do homem preso no Maranhão, suspeito de pedofilia. Silas Souza Silva usava perfis falsos nas redes sociais para aliciar adolescentes. A investigação de pedofilia mostrou que o suspeito usava perfis fakes nas redes sociais e que Silas Souza Silva utilizava fotos de pessoas reais roubadas da internet.
Na reportagem exibida ontem, no Domingo Espetacular, a foto do perfil falso de Henrique apareceu sem o rosto borrado e acabou expondo a imagem de uma pessoa que não era Silas, o suspeito. A foto era do influenciador digital e humorista Maicon Kister. O programa pede desculpas a Maicon Kister pelo erro e pela exposição da imagem. Não houve qualquer intenção de expor ou causar transtorno à sua imagem. Pois bem, como vocês viram aí, né, o vídeo ele já começa com uma das discussões, temas que foi que a gente desenvolveu dentro da aula, né, que foi chamada deepfake, né, que é quando a gente utiliza-se de recursos da inteligência artificial, né, recursos gráficos para poder fazer determinadas montagens de notícias, né. Então, a deepfake ela está sendo um instrumento muito utilizado, principalmente no que se refere à construção de notícias falsas, né. Quando a gente tenta, na verdade, quando as pessoas que utilizam, né, da deepfake, elas tentam trazer um teor de veracidade a uma informação que foi criada, né? Tanto é que a imagem aí, ela dá essa deepfake exatamente do Silvio Santos apresentando o Jornal Nacional, né? E que, assim, se a gente não se questionar, se a gente não for buscar informação, a gente pode acaba entrando em acreditar, né, na crença de dizer, realmente, Silvio Santos mudou para Globo agora, está apresentando o Jornal Nacional e tal. Então, assim, consegue colocar, caracterizar a imagem, a voz, né, de determinadas pessoas. E aí a gente discutiu, né, lógico, na aula a gente discutiu as consequências, a gente também discutiu pontos positivos que a deepfake poderia proporcionar, né, mas a gente acaba caindo dentro das possibilidades negativas do que seria a deepfake, né? Assim como também a gente discutiu, né, a produção do vídeo, ela trouxe essa passagem aí de uma notícia que saiu no jornal, né, que uma mulher ela foi assassinada exatamente pela questão de uma divulgação de uma informação de forma aleatória, que acabou virando uma verdade perante a população e acometendo-se aí a uma tragédia, né? Então, a gente discutiu vários assuntos, né, de como eu havia falado inicialmente, sobre a construção do conhecimento, construção da notícia. O professor até Benício, na apresentação dele, ele falou, né, de uma atividade que a gente fez de forma interdisciplinar também, trazendo a aluna egressa Rebeca, né? Ela é estudante de jornalismo, então ela trouxe tópicos, elementos de como conseguir identificar, né, a veracidade, a manchete da notícia, como é que se constrói os elementos textuais de uma notícia, né? Então fez aquela oficina bem legal. A gente também teve a participação também do professor Joelson, da professora Luna, né? Foram os meus principais colaboradores, né, dentro da eletiva. O professor Joelson trouxe aí o olhar de analisar, por exemplo, gráficos, figuras, né, seja números que contam história. A gente também não tem só história escrita, mas a gente também tem a história numérica. Então, os gráficos, as tabelas, os números em si, eles trazem informações pertinentes que a gente tem que levar em consideração também. E a professora Luna também trouxe vários debates, elementos de questões sociais, né, envolvendo essa questão das notícias falsas, né, de alguns conceitos
E, assim, enquanto conteúdo, eu fiquei muito, muito instigado a trabalhar, né? Apesar de que essa, a eletiva, né, eu tinha pensado ela de uma forma muito mais prática, mas a gente acabou fazendo com que a eletiva ela andasse de uma forma mais próxima do que a gente tinha planejado inicialmente, né? Mas eu queria, eu queria passar, na verdade, eu não sei, eu vou poder passar. Minha gente, os alunos tinham uma criatividade tão grande, vou passar aqui, um outro videozinho que aí já para encerrar, né, que foi uma das atividades que foi feita dentro da eletiva, e que depois eu vou ter uma conversinha com a pessoa por lá, mas quando ela me mandou, eu disse, não posso deixar de apresentar esse videozinho que foi produzido para o pessoal na culminância. Então, eu vou colocar aqui para apresentar, é rápido. E, assim, não deixa de ser engraçado, mas é bem legal. Prestem atenção nesse vídeo aí. Não sei se o José Paulo está assistindo aí, a gente pelo YouTube. Se tiver, José Paulo, depois a gente vai ter uma conversinha, viu? Empresas. Em praias, uma vida que qualquer professor desejaria ter. Só que por baixo dos panos, uma vida bem difícil de aturar. Em praias, uma vida que qualquer professor desejaria ter. Só que por baixo dos panos, uma vida bem difícil de aturar. Continuando aqui, ó. Grande perda de tempo. Não desiste de ser professor. Professor da ICIT, nesse é a Claudino Pinheiro. Para que ele viveu uma vida de professor bem difícil. Quais são os salariais dos professores? Para manter a sua vida luxuosa, ele tem que trabalhar em mais de um lugar ao mesmo tempo. Com algumas câmeras escondidas pela cidade, nossos repórteres conseguiram imagens de Franklin trabalhando nas ruas durante o dia. Vocês viram aí... A minha melhor culminância que eu ouvi até agora. O que é que esses meninos aprontaram? Meu Deus, quando eu vi esse vídeo, eu disse, não acredito. Eu não acredito, José Paulo. Que tu... Mas, assim, eu não vou dar o mérito só a José Paulo, né? Lógico, José Paulo foi a pessoa que me mandou, né? Por isso que eu pedi permissão até a ele, se eu poderia passar realmente... porque foi assim, uma coisa bem criativa, né? Que envolveu aí, eles saíram coletando imagens do dia a dia da escola e pegaram uma coisa que aconteceu ano passado, de um projeto que a gente estava se inscrevendo, né? Criar. E eu estava carregando aí a latinha de lixo. E para vocês verem, né? Se uma notícia dessa ela é jogada, por exemplo, numa rede ou... seja lá qual for, né, rede social, rede televisionada, as pessoas podem acabar de acreditando, né? Então, achei bem criativo, por isso que eu deixei para o final, né, para poder fechar a ideia do que seria a nossa eletiva, de como foi, né, alguns materiais que foram construídos. Então, basicamente, foi isso. Obrigado, gente, e se Deus quiser, até a próxima eletiva. Obrigado, Joelson. Obrigado, Luna, por todo o apoio, colaboração. E foi isso, gente. Obrigado. Estava aqui tentando recuperar o fôlego do tanto que eu ri. Muito bom. Franklin, eu vi que você disse que tem outros vídeos. Se possível, depois deixar disponível para que todo mundo possa ver os outros vídeos também. Assim como no caso de Camila, o vídeo de Maria Isabelle, para que possam ter acesso a tudo o que aconteceu durante as eletivas. Muito bom, gostei demais. Parabéns aos meninos pela criatividade. Parabéns, Franklin, também pela eletiva. Inclusive, essa eletiva de Franklin, ela tem um pouco de relação com
o projeto de intervenção pedagógica que estamos trabalhando esse ano, um pouco não, tem bastante, que nós estamos trabalhando sobre fake news. Inclusive, eu já mandei até uma pesquisa para vocês responderem via forms. E a gente também vai ter muitas coisas sobre essa temática no decorrer do ano. E vem muitas coisas boas por aí, que depois eu vou estar postando na programação para vocês, certo? Dando continuidade à culminância, a próxima agora é Olhando para o Céu, Iniciação à Astronomia, do professor Neto. Fica à vontade. É só botar, só uma banda aqui para entrar, tá? Estou aqui minha câmera. Tô aqui com... Deixa eu pegar aqui só... Deixa aqui. Tá, toma, tá. Vai, vai. Isso, vai com uma. Então, porque tem um pequeno sapo aqui, né? Vai ficar em cima do pai. Deixa eu dar um jeitinho ali. Ok, pessoal. Boa tarde, tá? Para mim é um motivo da alegria estar aqui nessa culminância eletiva. A gente teve alguns desafios para conseguir, né, fazer com que os alunos engajassem nas aulas de eletiva. Eu acho que não foi só comigo, mas a quantidade de alunos que engajaram foram poucas. Embora algumas aulas existiam uma frequência alta de alunos participando, mas a aula de engajar para fazer a culminância, poucos se predisporam a fazer, né? Felizes daqueles professores que conseguiram, que alguns poucos alunos, né, conseguisse fazer alguma coisa para um produto, né, pedagógico advindo da culminância da eletiva. A minha eletiva, Olhando para o Céu, Tração e Astronomia, na verdade, é uma certa continuidade do projeto da eletiva que eu propus com o professor João no semestre anterior. Tá? Vou compartilhar aqui um slide, só um instante. Vou ver se está tudo certo aqui. E aí, o que aconteceu? Por as questões estruturais, mudança de horário, o projeto foi meio que deixado de lado, né? E aí eu voltei com ele esse semestre, uma proposta um pouco diferenciada do ano passado, que é abordar tópicos de introdução à astronomia, né? Estou querendo só ver se eu consigo compartilhar aqui meus slides. Está aparecendo aí? Para todos. Ok, então eu fiz aqui um resumo, um resumo, vamos dizer assim, de tudo que foi feito, está aparecendo para todos aí, né? Eu estou só com os slides aqui abertos. Né? Então, foi um resumo de tudo que foi abordado ao longo da disciplina, né? Desde o início desse semestre, em 2023.1. Então, nessa introdução, primeiro momento, eu fui falar dos alunos, né, o porquê, o que é que leva, né, as curiosidades que leva o homem a buscar, a observar e entender o que é o universo. Então, o universo, ele é vasto, né? Então, a astronomia tem essa ciência que busca, através da observação, procurar obter respostas para questões de onde viemos, né? Qual a nossa origem nesse vasto universo? E aí, nesse caminho, para entender um pouco dessa ciência da astronomia, eu falei sobre a origem histórica da astronomia, né? A astronomia visível, aquela que a gente observa. Essa origem histórica parte já dos primórdios da humanidade, os primeiros homens começaram a prestar atenção nos movimentos celestes, né? Sol, Lua, estrelas, aquele movimento repetitivo no Sol, e perceber também que esses movimentos repetitivos dava uma ideia de marcação de tempo e também, em determinadas épocas do ano, a depender da posição das estrelas no céu, era possível prever as estações do ano, né? Então, a origem da astronomia está intimamente ligada com a própria origem da agricultura, porque os primeiros homens que buscavam as épocas de cheia dos rios, né? No caso, o rio Tigre, de Eufrates, etc., eles observavam o movimento dos astros para prever quando é que seria a próxima cheia, o próximo período de plantio. E aí, o que acontece? Esse movimento, essa observação permitiu que eles construíssem grandes monumentos. A partir desses monumentos, fazer a previsão das estações com o movimento do Sol, caso Stonehenge, né? Como está aí na figura. E aí houve também um movimento, se eu consigo prever o que é, vamos dizer, as épocas de fazer plantio, de colheita, etc. Então, isso é uma coisa que vem do alto, né? Então, aí houve também essa
essa ligação da origem da astronomia com a questão dos mitos, né, das religiões. A observação do céu divino, através dos movimentos astros, é interpretado os sinais divinos, por esse movimento dos astros, aqui na Terra. E aí houve os mitos, né, toda a mitologia em volta disso. Por exemplo, o mitraísmo, que é uma religião que existia, era a morte do touro, na época que, na elíptica solar, o sol estava era posicionado próximo ao touro, né? Então, aí, todo um movimento. O sol, ele dá uma volta em torno das, antigamente, 12 constelações zodiacais, hoje são 13, a de Serpentários entrou, Ofício, Serpentários entrou como a 13ª constelação do sol dar a volta, né? Lembrando que, no princípio, não havia essa distinção entre astrologia e astronomia. Isso foi com o tempo, a evolução da ciência. Hoje em dia, são 13 constelações zodiacais, do ponto de vista da astronomia, não da astrologia, né? Então, teve esse movimento dos mitos, das culturas, em torno da origem da astronomia. E, dentro desse contexto, eu falei um pouco sobre até a questão da astronomia na cultura indígena daqui, que alguns índios conseguiam fazer a plantação de, por exemplo, macaxeira, na época que inventaram duas constelações, que no hemisfério, aliás, que no nosso entendimento, é uma constelação, por exemplo, de o caçador Orion, e juntava com outro que dava a formação de um velho perneta lá. Então, lá, quando o velho perneta aparecia no céu, é a época perfeita para plantar macaxeira, alguns índios lá do norte. As interpretações das constelações de acordo com cada visão cultural, também falei sobre isso um pouco. E aí o que acontece? Adentrando nessa origem histórica da astronomia, a gente falou também sobre a evolução do pensamento científico. A partir das observações, houve a tentativa dos primeiros filósofos na história de buscar, vamos dizer assim, formalizar um modelo cosmológico, né? Falei do primeiro modelo cosmológico, que foi o modelo geocêntrico, que a Terra estava no centro do universo, e aí vinham os planetas de acordo com o que era observado, e depois a mudança para o modelo heliocêntrico. É claro que isso não foi uma mudança da noite para o dia, houve embates de ideias, né, nessa evolução do pensamento científico. Destaquei também os principais nomes de cada modelo, por exemplo, do modelo geocêntrico, era... Agora fugiu o nome dele. Mas Ptolomeu foi um dos também que falou. Já no modelo heliocêntrico, foi com as observações de Tycho Brahe, né, o próprio Galileu. Então, mostrei os principais expoentes que defendiam cada modelo desse aí e mostrei como é que foi a evolução desse pensamento científico. A mudança de paradigma do modelo geocêntrico para o heliocêntrico, na história da astronomia e a separação do que era mito, religião, né, do que é ciência. Então, também houve uma evolução no método científico de observação. Isso também foi falado com eles, tá? Eu tanto apresentei slides, como também apresentei alguns vídeos para trazer alguns questionamentos nesse sentido. Após essa introdução, a gente também falou um pouquinho sobre a evolução dos instrumentos de observação na astronomia, né? Porque a evolução do pensamento científico dentro da astronomia, do método científico, também está intimamente ligado com os instrumentos de observação. Cada vez que, desde as primeiras lunetas, né, que conseguiu se observar, Galileu, por exemplo, ele conseguiu observar Saturno e algumas luas com uma luneta, né, com um telescópio que a gente chama de refrator hoje em dia. Aí mostrei também a evolução do telescópio com a invenção do telescópio newtoniano, que é um espelho refletor, e como é que isso, em termos de imagem, podem ser comparados, né? Isso também permitiu mudança na própria teoria física. Então, eu falei disso aí, falei que desses instrumentos, quais são, assim, dentro da astronomia observável terrestre e hoje da astronomia observável extraterrestre. Eu uso essa palavra extraterrestre porque é uma observação fora do campo de visão da Terra, né? Então, eu mostrei os tipos de telescópios, né, os radiotelescópios, que é uma observação não por imagem, mas por sinais de rádio. Aqui nós temos embaixo o telescópio Hubble, que ele está em órbita fora da Terra. E aqui é o mais recente, o James Webb. E mostrei a comparação de imagens, a qualidade, né, no avanço da tecnologia, que permite trazer imagens maravilhosas para os alunos, né? Mostrei isso aí também. E aí, depois de falar um pouco sobre esses instrumentos de
observação, a gente vai falar um pouco sobre alguns conceitos elementares de astronomia, né? Sistema solar, Terra e Lua. A gente falou em relação ao nosso planeta Terra, a composição de água, né? Um planeta que até então é o único conhecido que tem vida, né? Isso. E quais são as características que levam a essa existência da vida? Por que é um planeta tão privilegiado em termos... Por que não outros planetas do sistema solar? Quais as condições físicas, químicas, que permitiram que a vida populasse, povoasse esse planeta, né? Desde a origem das bactérias até na evolução dos animais e os homens, né? Os animais irracionais e os racionais. Falando um pouco da Terra, nós também falamos sobre o nosso satélite natural, que é a Lua, e mostramos os fenômenos associados à observação da Lua, suas fases, assim como também os eclipses lunares, né? E a influência da Lua, a influência gravitacional na Terra. Qual a importância da Lua em relação ao nosso planeta? Nos fenômenos das marés, né? Entre outras coisas. As fases lunares, né? Isso aqui é só um resumo, porque são várias aulas que eu tenho que tirar o essencial. E a partir da gente entender a função do satélite natural da Lua no nosso planeta em relação aos movimentos, né, que tem alguns movimentos que são chamados movimentos de maré, que não tem nada a ver com essa maré do mar, a maré gravitacional da Lua e a Terra, né, como é que isso auxilia na estabilização da rotação, da lunação, da então, movimento é lunação, translação e translação. Translação, rotação, translação, lunação. Como é que é a maré da Lua vai interferir isso aí? E aí também falamos dos outros demais planetas, né? E as luas desses planetas também, que tem mais de uma também, a título de curiosidade. Falamos sobre os planetas observáveis do nosso sistema solar e também falamos sobre o Sol. Né, o que é essa estrela que fornece energia e, a partir dela, toda a vida aqui na Terra existe, né? Quais são as teorias por trás, mais aceitas, do funcionamento dessa produção de energia nessa estrela, que é a estrela mais próxima da gente, é o Sol, né? E é ela que é responsável por todo esse movimento aqui da Terra, movimento de vida, movimento de maré também, porque tem a ver com a energia, com o aquecimento dos ventos, dos ares, né? E também falamos do eclipse solar, né? Etc. Né? Como é que isso... Por que é que ocorre o eclipse solar? Como é que se faz a previsão do eclipse solar? Inclusive, esse ano a gente vai ter uma observação do eclipse, dos tipos de eclipse. Vai ter um tipo de eclipse que é o eclipse anular, que a gente vai ver o anel de fogo, observado no sertão da Paraíba, acho que em outubro. Convidar os alunos também a fazer uma atividade para observação, vai ser no sábado. E aí... Depois de falar um pouquinho do sistema solar, vamos falar de outros corpos celestes que existem, que são os asteroides, cometas e afins. Né? Qual a diferença de um asteroide, meteoro, meteoroide e asteroide? Então, comentei isso aí. Cometas. Quais são as teorias por trás desse surgimento? Né? Cometa. Onde são as regiões que esses cometas habitam? Porque tem cometa que de tempos em tempos passa na Terra, e tem cometa que passa uma vez a cada 70 anos, como é o caso do cometa Halley, ou como teve uma observação de 1 a 2 anos atrás, que passou e ninguém sabe quando vai passar de novo. Então, existem regiões, né, que estão em volta do nosso sistema solar, que é a zona de Oorte, que é responsável por manter esses corpos celestes. E também, depois, num panorama geral, a gente falou sobre a origem e evolução do sistema solar, as hipóteses mais aceitas, que é a hipótese nebulosa, como é que surgiu o protossol, aquela massa gasosa, foi rotacionando, soltando pedaços, formando os planetas e os seus satélites. E assim falamos um pouco sobre as teorias mais aceitas de surgimento do nosso sistema solar, desde a evolução do universo. Falei um pouquinho também sobre o Big Bang, embora para abordar a teoria do Big Bang, da origem do universo, a possível origem do universo, eu tive que entrar numa física, nos conceitos de física que são um pouco mais elevados para o conhecimento, para a questão escolar, para a escolaridade dos alunos, que é primeiro e segundo ano, mas eu trouxe de uma maneira assim, intuitiva, tentando explicar como é que eu sei que uma estrela está muito distante ou está muito próxima da gente, o que é que leva nisso aí. Então, eu tentei explicar isso aí em termos intuitivos, né? Embora os conceitos não sejam tão triviais.
Após falar sobre as hipóteses do sistema solar, evolução, surgimento do sistema solar, né? E a hipótese do Big Bang, como é que a gente observa, como é que a gente sabe que uma coisa está perto, está próxima, na observação astronômica. A gente falou também sobre os tipos de galáxias, nebulosas, né? Depois de todo esse movimento, eu consegui fazer também uma oficina, né? Introdução à astrofotografia com o smartphone, que foi, na verdade, uma proposta da eletiva. Após a introdução dos conceitos elementares de astronomia, a gente ia fazer com que os alunos fizessem observação com o smartphone, através de astrofotografia. Para isso, tem técnica. A gente pode usar esse aparelho celular aqui. Eu não vou conseguir fazer uma observação de Saturno, mas eu posso tirar uma foto do céu de longa exposição e mostrar, por exemplo, o rastro da Via Láctea, a imagem da Via Láctea. E aí o que acontece? Alguns alunos moram em zona rural, conseguiram pegar algumas imagens interessantes das estrelas, né? Outros da cidade, eu também fiz algumas imagens da cidade, não pega tanto detalhe porque existe essa questão da poluição luminosa. Então, algumas técnicas que o professor palestrante Caio, ele é professor de física aqui da UFCG, né? Formado, doutorado em astrofísica na UFRN, foi colega meu de graduação lá na UFPB. Ele aceitou esse convite, ele deu uma palestra muito boa, quase 2 horas e meia. A gente tem uma audiência de 30 pessoas, tá? E aí ele mostrou técnicas, né, de como a gente usar o smartphone para tentar fazer fotos do céu. Claro que a qualidade, o tipo de aparelho vai interferir. Se eu tenho um aparelho mais avançado, algumas técnicas, né? Para tirar foto com, por exemplo, um Xiaomi, como a aluna, vou mostrar a foto que a aluna fez aqui, é mais fácil do que um Samsung como o meu. Mas, embora esse meu não seja tão evoluído quanto o Xiaomi da aluna, existem outras técnicas, que seria fazer várias fotos e empilhá-las, né? Num programa de edição. Então, ele mostrou várias técnicas para o aluno usar o smartphone e tentar reproduzir aquilo que é observado no céu, o que não é uma tarefa tão fácil. Se eu pegar meu celular aqui e vou ter uma foto da Lua, vou ver uma manchazinha. Então, existe um método, técnica, para a gente tentar fazer fotos do céu com o smartphone. Essa foi a proposta da eletiva. Depois dessa palestra, deu um tempo para os alunos engajarem, ficou salva essa palestra, eles assistiram e viram como é que fazia essas fotos, né? Poucos se predisporam a fazer, e aí, desses poucos, a gente percebe quando o aluno realmente assistiu a palestra e usou técnica para tirar foto, e daqueles que quiseram mandar foto só para cobrir tabela, porque eu disse que quem fizesse uma boa foto ia dar pontuação extra na minha disciplina de física. Então, tem esses que tiraram foto assim que eu nem coloquei aqui, porque a gente vê que foi só botar o céu assim, tirar a foto e vou ganhar a nota do professor Neto. Não é assim, não. Quem achou a palestra, utilizou a técnica, e aí a gente, pelo olhar, né, o olhar de quem já assistiu a palestra, sabe que aquele aluno se esforçou para fazer a foto. Então, aqui é o fim dos slides, eu vou mostrar aqui na sequência um vídeo, tá? Que é um vídeo feito com as fotos. A proposta era fazer uma exposição das astrofotografias feitas pelos alunos, tá? Então, vou mostrar aqui para vocês. Um videozinho editado, né? Com as fotos dos alunos, as turmas. Só um instante, tá? Eu acho que eu compartilhei no WhatsApp aqui. Tá aparecendo para todos aí? Minha tela do WhatsApp? É esse vídeo aqui, ó. Deixa eu ampliar ele aqui. Então, algumas pessoas que eu pedi para fazer a foto, usando as técnicas, mesmo que o celular fosse não fosse uma qualidade tão superior, se esforçaram para fazer, né, essas fotos, e aí a gente pode ver uma evolução em alguns casos, né? Então, aqui tem alguns alunos, como a Ana Emília Pereira Dias, ela fez uma foto da Lua, uma das suas modalidades, quando estava do quarto crescente para cheia, conseguido uma editada, né? Porque tem técnicas de edição para conseguir. Essa aqui foi a Daiane da Sena Silva. Estou pausando o vídeo, tá? Ela pegou já uma imagem melhor. Ela conseguiu exposição, tentativa e erro. Não é uma coisa que é fácil. Se a gente for tirar uma foto
tentativa para dar zoom para eles também usar alguns programas de edição, inclusive eu ensinei a usar o InShot para poder editar, né, contraste e brilho, né? Não é editar foto, não é photoshopar, é editar, que quando a gente modifica o brilho e o contraste, alguns detalhes da foto são realçados, a nitidez melhora. Então, não é uma coisa editada, assim, em termos de Photoshop. A gente está usando a saturação de brilho, contraste e temperatura para evidenciar a qualidade da foto daquele que foi captado. Então, envolve técnica. Então, o Daiano fez isso, foto da Lua, né? Esse aqui foi o Felipe Alexander Ribeiro Frade. O celular dele é um pouquinho melhor do que esse meu, um Samsung Galaxy S. Né? Para tirar foto da Lua bem mais top do que esse meu aqui. Esse meu aqui veio só um pontinho luminoso. Ele dele já é um pouquinho melhor. Então ele conseguiu fazer essa foto aí, tá? Essa é a minha preferida. Essa, a Amanda Lívia Ferreira da Silva, do Primeiro VSC, que ela usou o celular para tirar várias fotos, né, na casa dela, na zona rural, aqui, ó. Essa foto aqui, você vê o detalhe da estrela, das estrelas. E aqui, ó, na luminosidade, você vê o time-lapse das nuvens. O que é isso? O celular tem que estar com o obturador aberto, o tempo de exposição, para que a luz da estrela seja captada no modo noturno. E aí o que acontece? Tem que deixar parado, se mexer fica tremido. A dificuldade é essa de fazer uma fotografia. Ou você tem um tripé para anexar lá o celular e parar ele no cantinho, ou tem que botar na cadeira e tentativa e erro, até que focar aquilo ali. E aí você vê aqui claramente o time-lapse, né? Ela deixou o celular expondo lá e as nuvens passando, né? O movimento de nuvem, o time-lapse que a gente chama. Teve essa, ela fez umas 4 fotos legal. Ó, dela também. Aqui, ó, você vê as nuvens, ela deixou o tempo de exposição. Eu dei uma cortada aqui, eu tenho um pé de pau aqui perto, e deu um zoom para ampliar. A gente vê que há a constelação de Touro. Algumas estrelas, um pouquinho de nuvem, né? Mas olha a qualidade dessa foto, feita pelo celular. O zoom da mesma foto, ó, dá um zoom, dá um editado, contraste e brilho e é evidenciado mais algumas estrelas que não se vê. Aqui, ó, constelação de Touro, aqui é a ursa, a gente chama de cocheirinho, né? Mas é, tem um nomezinho essa constelação. É com o nome agora que eu esqueci, eu acho que é a ursa menor. E essa aqui foi eu que tirei, né? Aqui de casa, na cidade, é o Cruzeiro do Sul. Ele está visível nessa época do ano. E essa foto aqui para tirar também eu tive um trabalho, porque eu tive que tirar a base do meu anel ring aqui, do light ring que eu tenho aqui, ó. Tirar, adaptar meu celular para ele ficar fixo, acertar o ângulo, e depois tirar a foto, editar com as cores, contraste e brilho, para ver nitidamente o Cruzeiro do Sul daqui do muro de casa. Então, essa foi a proposta, né, que a gente fez na nossa letiva. Eu chamei os alunos, infelizmente poucos engajaram, aqueles que engajaram conseguiram trazer um resultado satisfatório para a disciplina. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Bom, vou ficar por aqui. Muito obrigada, Neto, pela participação. Parabéns aos alunos que participaram também, que tiraram as fotos, conseguiram editar, ficaram muito boas. Dando continuidade agora, a eletiva apresentar é Arduino para quê? Com o professor Éricles. Fica à vontade, professor. Boa tarde, pessoal. Não vou ser igual aos outros, eu não vou me alongar muito na explicação e na conversa, não tem muita coisa para falar, mas que 3 alunos irão apresentar aqui o que foi desenvolvido durante a disciplina, e eu quero agradecer a participação de todos os alunos, que se manteve na média 16 alunos, quase todas as aulas, uma participação muito boa, e agradecer a participação deles, e em especial a de João, a de José Silva, e a de Pedro Simão, que se engajaram mais no desenvolvimento desses projetos. Bom, o título da minha eletiva, né, Arduino para quê? Como foi falado na apresentação da proposta da eletiva, o Arduino é um microcontrolador. É um pequeno chip com a capacidade de controlar alguns dispositivos e sensores. Então, ele consegue ler informações do ambiente e também consegue fazer, no caso seria capturar informações do ambiente
e dar resposta a essas informações captadas, né? Então, foi trabalhado aí a programação durante o período de desenvolvimento da eletiva, né? Ensinei desde o mais básico até um... Não chegamos no ponto avançado, até mesmo porque eu não sou muito experiente nessa parte de programação, mas tentei dar o meu melhor para tentar passar o que eu sabia para eles. É uma grande dificuldade que nós tivemos, como está online, né, essa eletiva, não foi possível fazer na prática. Na prática, no sentido de você ter em mãos esse pequeno microcontrolador e desenvolver os projetos ali, colocar numa caixinha e tal, ficar uma coisa bem bonita, bem organizada. É chamado os processos projeto IoT, né, Internet das Coisas. Então, o que nós fizemos foi utilizar uma plataforma online que é chamada Tinkercad de simulação. Então, ele utiliza alguns componentes e simula circuitos elétricos. A partir disso, né, nós fomos construindo alguns circuitos, mostrando ele como programava, e eles, então, criaram os projetinhos dele, né? Cada um fez um projetinho diferente. O João fez um projeto, parece que é um sensor de estacionamento. O de José, ele não me informou. E Pedro fez um piano, foi isso, Pedro? Certo. Então, eu gostaria que vocês, um de vocês, começassem a apresentação. Vamos começar por João. Fica à vontade, João, para apresentar. Tá certo. Boa tarde. Tá dando para me escutar? Sim, tá dando sim. Ok. Eu vou apresentar minha tela para poder mostrar o nosso projeto. Bem, o meu grupo foi composto por 6 pessoas, o pessoal do primeiro InfoB, eu, João Guilherme, José Augusto, Francisca Fernanda, Ana Larissa, Maria Stephanie e Francisco Ivan. Nós fizemos 2 projetos com o Arduino, no Tinkercad. Aí eu vou apresentar aqui o primeiro, que foi um sensor de estacionamento. Bem, os componentes que a gente usou aqui foi o próprio Arduino, que a gente usou para poder fazer as ligações elétricas e também fazer a programação, o código, para fazer o projeto funcionar direitinho. Aqui tem a gente usou o sensor de distância ultrassônico, que é ele que vai detectar a distância de um objeto, e quando esse objeto vai chegando mais próximo, os LEDs aqui devem acender do verde até o vermelho, em ordem, enquanto vai chegando mais perto. E também deve apitar um alarme nesse bichinho aqui, que é o piezo. Eu vou aqui iniciar a simulação. Outra coisa. O som desse bichinho é bem alto, então quem tiver com volume alto aí, eu recomendo baixar. Bem, é isso. A gente tentou ainda colocar mais alguns componentes no projeto, só que a gente não conseguiu. Mas, como um LCD, que era um visor para poder mostrar a distância do objeto aqui do sensor. Mas a gente conseguiu colocar no segundo projeto que Augusto vai apresentar para nós, que é um detector de fumaça. João, eu queria que tu mostrasse só o código para o pessoal ver. Sim. Aqui no Tinkercad, ele tem 2 maneiras de você fazer a programação, que é pelos bloquinhos, que para quem não manja muito de programação, é bom para começar. Você vai montando aqui os bloquinhos para ele poder fazer os comandos pro projeto. E aqui, ele já, quando você monta pelos bloquinhos, ele já vai fazendo a programação automaticamente. Mas quem preferir fazer só pela programação mesmo, pelo texto, pode vir aqui nas opções, botar em texto, aí faz digitando lá na programação, sem os bloquinhos mesmo. Muito obrigado, João.
O José Silva pode apresentar. Eu vou apresentar aqui. Boa tarde, né? Como o João falou, deixa eu ver aqui. Como o João falou, a gente fez dois projetos, né? Fez um detector, né, de presença, né, que seria para carros e tudo, e fizemos um sensor de gás, né? Cadê aqui? Vou apresentar aqui. Nele é um pouco mais complexo, está um pouco mais complexo, né? Tem muito mais coisa. Nele consiste o Arduino, né? A zoadinha, né, que é o PISE. Tem um potenciômetro, que seria um interruptor. Temos o sensor de gás, que ele detecta a presença de gás, né? Esse gás pode ser qualquer coisa, pode ser o gás de cozinha, pode ser o tipo de gás tóxico, né? Aí tem três LEDs que vão indicando se tá, não, se tá verde, tá limpo, né? Se tá a presença de gás, e se tem o vermelho, que é dizendo perigo. E tem um LCD, o LCD que vai indicar a porcentagem de gás que tem no ambiente, e se tá limpo, se tá, tem presença de gás e tudo. Né? Esse aqui demorou um pouco mais, né, que juntou todo mundo para fazer isso. Eu vou querer simular aqui rapidinho. Esse aqui vai fazer um barulhozinho. Ó. O LCD ligou, gás, né, tem a presença de um gás de 105 e alerta de gás, né? Está no nível amarelo. Então, se eu afastar, ele vai dizer que tem ambiente limpo. Significa que não tem presença de gás. Se eu for chegando um pouco mais perto do sensor, ele vai aumentando até ele chegar ao aviso. O avisozinho. Contaminado. Isso serve muito para você botar, vamos dizer, se colocar na sua casa, e vamos dizer que assim acontece um vazamento de gás, de botijão e tudo, ele avisa você se tem algum vazamento. Se tem gás, tóxico e tudo. E aqui é o código. Já nesse, a gente não fez com os blocos. A gente fez na mão, no texto. Então, esse aqui tá bem grande. Foi isso. Uma coisa interessante para esse tipo de sensor é que tem uma aplicabilidade bem prática, né? Eu estava escutando uma época aí no jornal que houve um caso em que as casas, elas precisavam para ser aquecidas uma lareira a gás, e num ambiente fechado, acabou que a quantidade de oxigênio diminuiu, né? E aí ocorreu uma combustão incompleta desse gás, e quando acontece isso, você libera monóxido de carbono. Ficou no ambiente preso, e como não conseguiram o monóxido de carbono, ele é não tem cheiro, né? Os moradores da casa não conseguiram detectar a presença desse gás. Ele é altamente tóxico, então eles acabaram morrendo por asfixia, né? Então, seria um sensor bem interessante para esses lugares onde as casas, inclusive, acredito que são algumas casas onde é frio, né? São equipadas com esse tipo de sensor. Pedro Simão pode apresentar o seu. Boa tarde. O meu é o mais basiquinho de todos, perto desses daí. Esses daí estão cheios de bola, parabéns a todos. O meu, deixa eu transmitir a tela aqui, é bem básico. A gente estava meio que não conseguiu pensar muita coisa, foi o que a gente conseguiu pensar. Aqui, começou a transmitir? Começou. Aqui a gente tem o Arduino, um piezo, que também é para fazer barulho, o ruim que o áudio aqui é estourado. A gente tem um LED e 8 botões. Como o Eric já disse, é um teclado, é um piano que a gente pode fazer aqui, que a gente liga e aí não tem muito segredo, é só ele vai soltar, vai ter alguns tons aqui, por exemplo. Então, só fazer um teste aqui rapidinho, que eu não vou botar muito, porque o barulho é estourado. Por exemplo. Tipo, poderia fazer uma escalazinha aqui ou alguma música aqui, só que o áudio é muito estourado, fica ruim de fazer.
E o nosso código a gente fez no texto mesmo, bem básico. A gente usou void, void setup, que é para fazer uma, para sempre estar em loop. Aqui são as configurações de saída e entrada da placa. E aqui são cada tecla. Bem basiquinho mesmo, nada muito complexo como dos meninos aí. Eu acho que é só isso mesmo. Muito bem, eu gostaria de agradecer a Pedro, a João Souza e a José Augusto pela participação e pelo empenho em vir apresentar, que o pessoal pode ser um pouco acanhado, né, quanto a isso. É, em relação à questão, e aí, Pedro, você dizer que é simples em relação aos meninos, eu não concordo, certo? É, na verdade, isso é uma programação bem, bem complexa, porque você tem que utilizar uma função chamada de seno na matemática, o professor Neto conhece muito bem, o professor João Andrade conhece muito bem, para que o programa, o microcontrolador, ele consiga ligar e desligar esse pequeno buzzer, para que ele consiga produzir uma nota, né? E aí você vai programar, inclusive, a frequência dessa nota, de cada nota, a dó, a ré, a mi, tem uma série de frequências diferentes para cada uma delas. Enfim, não é tão simples, né? Demanda você ter um pouquinho de conhecimento sobre música também. Muito bem, eu gostaria de agradecer a vocês novamente que participaram, a todos os outros que não vieram apresentar, também não dava o tempo, mas que se empenharam durante o desenvolvimento da eletiva. Eu agradeço muito a vocês, certo? Acho que Neto e Alexandre levantaram a mão aí. Só foi por engano. Não, o meu foi por engano, garotinho. Só assim, para falar, parabéns ao professor Elson, acho que essa sua disciplina foi bem interessante, gostei do resultado aí do aluno, esse sensor de presença de gás, né? A gente está vendo que é a ciência utilizada para salvar vidas, né? A importância os alunos, a importância do conhecimento científico na prática, programação, num problema que é fato, né? Eu achei isso aí bem interessante. Tá, de parabéns, professor. Vocês, os alunos também. Os alunos estão de parabéns. E é isso aí. É só esse comentário mesmo, viu? Muito obrigado, professor. Bom, pessoal. Parabéns, Éricles. Adorei a eletiva. Realmente, a gente pode ver aí, né, como a programação pode salvar vidas. Parabéns aos alunos pelo desempenho e também ter se disposto a apresentar aqui para a gente. Então, é isso. Parabéns para todos. Dando continuidade às nossas apresentações, agora fico com o Alexandre, a disciplina eletiva Cinecube, Filosofia, Geografia e Matemática no Cinema. Cinema, Sociedade e Cidadania. Fica à vontade, Alexandre. Boa tarde, pessoal. Vocês estão me ouvindo direitinho aí? Melhorou meu áudio? Sim. Melhorou? Então vamos lá, vamos dar sequência aqui às nossas apresentações da comunidade da eletiva. Ainda está baixo ainda? É porque está como se estivesse distante, Alexandre. Não, e agora? Melhorou? Não? Então, peraí, bem rapidinho aqui. Dá para ouvir? É porque meu computador está com problema tanto no áudio como na câmera. Mas dá para vocês ouvirem? Dá para ouvir, pessoal? Eu estou conseguindo ouvir, acho que é porque eu estou de fone, eu não sei os demais. Não dá para ouvir bem distante, Alexandre. Espera aí, que eu vou tentar entrar então aqui pelo meu celular, bem rapidinho. Pronto, melhorou? Melhorou. Então, pronto, vamos dar início aqui. Pessoal, boa tarde. Gostaria de agradecer a presença de todos que estão assistindo a gente pelo YouTube. Desde já, aprimorar aqui
Essa culminância das eletivas ela é de grande importância, como a gente acabou de ver aí, várias apresentações, né? Várias apresentações legais dos nossos colegas, professores, alunos, que sempre trazem essa grandiosa contribuição para a nossa educação. Então, pensando nisso, eu também trouxe, junto com algumas expectativas filosóficas, né, alguns filmes que têm como grande função investigar, por exemplo, a essência da natureza, do universo, do homem, de grandes fatos que buscam sempre por essa reflexão crítica e análises de compreensões, de teologias, de teorias, buscando sempre aprimorar esse conhecimento. Então, por isso, eu vou apresentar aqui meu slide, por isso eu trouxe para vocês, eu, junto com alguns colegas e alunos que pediram para que eu montasse esse tipo de eletiva, onde a gente trouxesse filmes importantes, filmes que trouxessem essas funções importantes para investigar e questionar a essência do homem, da natureza, dentro dessas perspectivas filosóficas. E aí eu montei a eletiva Cine Clube, onde nessa eletiva aqui, nós trabalhamos, né, vários filmes, entre eles grandes clássicos da televisão, grandes clássicos do cinema, onde esses clássicos eles têm sempre uma perspectiva onde a questão crítica e racional ela ganha força dentro da filosofia, né? Assim, então, para começar, trabalhamos o filme, o clássico, né? O clássico filme Matrix, onde dentro dessa perspectiva filosófica, quando passamos o filme, onde eles tiveram a oportunidade de assistir e de entender melhor dentro dessa função filosófica, então, a cada sessão que a gente ia trabalhando, a cada sessão que eu ia apresentando para os meninos, após a sessão, a gente sempre tinha uma aula de debates, onde eles iam me mostrar os principais pontos filosóficos, as questões críticas dentro dessa perspectiva de filme. E aí, por exemplo, no Matrix, eles conseguiram entender a função da realidade da Matrix, né? Dentro da perspectiva do filme, todo mundo sabe que um dos personagens considerado o principal, né, que é Thomas Anderson, que era um jovem que era programador, e ele passa a ter, por exemplo, pesadelos, e esses pesadelos eles são conectados a um computador. E aí ele descobre o conceito da Matrix, onde dentro dessa perspectiva do filme Matrix, nós aprendemos, por exemplo, várias questões filosóficas que incluem a filosofia de Platão, o mito da caverna, a alegoria da caverna. Falamos também dentro desse conceito de Matrix sobre o oráculo de Delfos, que é uma base importante da filosofia socrática. Então, esse filme trouxe essa repercussão de uma falsa realidade, por exemplo, onde a gente trabalha tanto a questão filosófica como a questão social. Outro filme que foi abordado na nossa eletiva foi A Origem, que também tem essa perspectiva de descobrir, por exemplo, um momento vulnerável das pessoas. Então, a filosofia e a sociologia ela é muito importante nesse filme, porque a questão desse filme, para quem não assistiu, a base desse filme é falar sobre os segredos guardados no subconsciente das pessoas. E aí, o personagem principal, que é Don Coop, que era um ladrão, ele consegue invadir, por exemplo, os sonhos das vítimas nesses momentos. E aí, quando a gente assistiu esse filme, houve um grande debate sobre esse questionamento, porque realmente a gente, quando passa a ter essa noção de que a mente, ela, na maioria das vezes, ela é vulnerável, a gente consegue guardar no nosso subconsciente segredos guardados que são bastante complexos. E aí o filme ele retrata muito bem isso, como é que o personagem ele consegue entrar na mente das pessoas. Então, outro filme também que a gente trabalhou na nossa eletiva foi O Show de Truman. Esse filme aí ele é bastante conhecido dentro das linhas educacionais, porque Truman, dentro da história, ele é um homem que leva a vida simples, como uma pessoa normal. Só que, com o tempo, ele começa a descobrir algo sobre o seu cotidiano. Ele nota que tem algo errado no seu cotidiano. E aí, nessa perspectiva de vida, ele vê que a sua verdade está sendo monitorada por câmeras de televisão.
Então, a obra ela questiona essa atitude do produtor da história dentro do público e traz uma sistematização, uma problematização, que é uma problematização real, é uma problematização que engloba muitas pessoas nos dias de hoje. Outro filme importantíssimo também que trabalhamos na nossa eletiva foi A Inteligência Artificial, que é um robô que ele é adotado por um casal. E dentro dessa história, que é bastante importante, que quem não assistiu, que possa assistir, porque esse filme ele retrata muitas coisas importantes, ele traz em si essa inteligência artificial para suprir a necessidade, por exemplo, desse menininho aí que está na imagem para vocês. Então, ele consegue trazer essa importância do convívio social. Então, a base desse filme é trazer esse universo e entender melhor a convivência com seus semelhantes. Então, será que é necessário realmente a gente contratar ou comprar uma inteligência artificial para que a gente supra algumas necessidades? Então, essa é a base que é questionável do filme, certo? Outro filme importante também e muito bom, eu acho que a maioria dos professores aí já assistiram, que é A Vila. A Vila, ele mostra essa comunidade que vive separada de uma sociedade que é no meio de um bosque. E esse contexto, essa lenda que é encontrada na vila, ele traz vários contextos históricos, até sobrenaturais, que mostram como é que essas pessoas conseguem viver fora da sociedade, né? Então, trazemos também essa importância do conhecimento social e do conhecimento filosófico dentro do filme A Vila. Outro filme que também eu não coloquei aqui nos slides, pessoal, mas outro filme que a gente também trabalhou, também trabalhamos nessa perspectiva filosófica na nossa eletiva, foi A Sociedade dos Poetas Mortos. Esse filme que é um clássico, né, um grandioso clássico, que na maioria das vezes eu acho que quase todos os professores aqui, eu tenho quase certeza que já assistiram esse filme, A Sociedade dos Poetas Mortos. Ele retrata uma história de um professor que leciona uma escola tradicional americana só para meninos, só para garotos. E o filme, o seu principal objetivo é que o professor tenta incentivar os pensamentos críticos e ajudar, por exemplo, os jovens, os meninos, a desenvolver uma postura mais autônoma, uma postura mais de projetos de vida e enxergar o ponto de vista de uma sociedade diferente. Tá certo? Então, esses foram os filmes trabalhados na eletiva Cine Clube. Também contei com a participação do meu amigo e professor Joelson com a disciplina de matemática, quando nós trabalhamos também vários pontos, questões ligadas aos filmes, principalmente na Matrix, em relação a esse sistema de programação. E também contei com o apoio da queridíssima professora Luna e falamos também de fatores, tanto fatores geográficos, dentro de um conceito de antropologia filosófica, e falamos também dentro de um fator mais biológico ligado a esse contexto. Tá certo, pessoal? Então, a nossa eletiva foi essa, tá certo? Espero que os alunos eles tenham aprendido, eles tenham gostado desse contexto de filmes, que é importante, muito importante, para quem está estudando, por exemplo, para o Enem, porque dentro dessas perspectivas de Enem, por exemplo, atualmente um estudante ele conseguiu tirar nota 1000 na redação quando ele cita o complexo vira-lata, que é uma história narrada em um documentário do saudoso Nelson Rodrigues, onde ele fala principalmente da Constituição, a primeira Constituição de 1988, depois do regime militar no Brasil. Então, olha aí a importância de um documentário que traz a história e o contexto filosófico e social para uma redação. Então, essa aluna, se eu não me engano, o nome dela era Ana Alice Azevedo, é um negócio assim, ela conseguiu tirar nota 1000 porque ela conseguiu encaixar na sua redação um tema de um documentário de Nelson Rodrigues. Tá certo? Então, fico por aqui. Agradeço desde já a todos que participaram. Espero que tenha atingido todas as expectativas que foram mostradas na nosso primeiro encontro. E ficamos por aqui. Até a próxima. Valeu, pessoal. Cheiro, um abraço do Gordo. Fui. Parabéns, Alexandre, pela eleição.
objetiva muito promissora, né? Trazendo essa parte cultural através de filmes, trabalhando de forma interdisciplinar também. Dando continuidade agora à próxima eletiva da nossa professora Késsia, História, Nossas Histórias. Fica à vontade, Késsia. Obrigada, Cris. Boa tarde, pessoal. Conseguem me ouvir direitinho? Ou está dando eco? Sim, Késsia, está ótimo. Está dando eco não, né? Valeu. A eletiva, deixa eu só colocar aqui para apresentar rapidinho. A eletiva Histórias, Nossas Histórias, ela vem com um objetivo um pouco diferente, né? Onde a gente buscava conhecer, a gente não ia trabalhar com um conteúdo específico, normalmente a gente vem em sala de aula, mas é um conteúdo que ele fica intrínseco nesse momento, durante essa convivência no ambiente escolar. Essas histórias, nossas histórias, era justamente buscar conhecer a história dos profissionais, buscar conhecer a história da instituição, como quem foi a representante por ter ganhado o nome da nossa escola, né? Então, quem foi a professora Nicea Claudine. Então, durante as nossas aulas, nós investigamos um pouquinho mais sobre os nossos professores, sobre os nossos funcionários e também sobre a professora Nicea. Então, o objetivo era justamente esse da eletiva, né? Então, lá quando foi apresentada a eletiva, o objetivo era justamente descortinar essas relações, né, estabelecidas entre a escola e as diversas instâncias da sociedade e quais eram as memórias que a escola guardava enquanto pessoal, né? Então, a gente foi investigar através de alguns questionamentos, por exemplo, mais a fundo, né, sobre além da escola em si, mas a história dos integrantes dessa escola, por onde esses profissionais passaram, quais foram as experiências, as vivências. E com isso, nós apresentamos esse contexto escolar, nós seguimos esses conteúdos programáticos, né, onde foi apresentada a questão do contexto escolar. Nós fizemos um levantamento de dados históricos sobre os nossos, não conseguimos fazer sobre todos, mas nós fizemos esse levantamento dos dados históricos dos nossos profissionais, contextualizamos até o momento que eles chegaram ali no ambiente escolar, no ambiente da ICIC-NICEA. Os nossos estudantes que estavam participando da eletiva realizaram algumas entrevistas com os professores da nossa instituição. A partir daí, a gente conseguiu construir algumas artes visuais e também fizemos uma produção textual. O último conteúdo programático, que era o pretendido também para a questão da culminância, era para que a gente conseguisse organizar o aniversário, né, o evento como aniversário da nossa instituição. Mas, devido às circunstâncias e o tempo, nós não conseguimos suprir esse último conteúdo aí, a gente não conseguiu concluir nesse último conteúdo. Mas, quem sabe, fica como proposta para uma próxima eletiva, e a gente trabalha especificamente essa questão de produção de evento cultural e fala sobre o aniversário da nossa instituição e comemora o aniversário da nossa instituição na nossa instituição, quem sabe, né? Então, a partir desses conteúdos e a partir dessas atividades realizadas, nós conseguimos construir uma pequena revista. Atualmente, ela contém 10 páginas e ela vai contar... Deixa eu só trocar de página aqui. Ela vai contar a história de alguns profissionais que passaram pela nossa eletiva, compartilhando um pouco sobre suas vidas, seus sonhos, suas funções, experiências acadêmicas, profissionais, e alguns outros professores que não acabou não dando tempo de passar pela
pelas aulas da eletiva, mas que os estudantes foram realizar a entrevista para que pudesse também agregar nas páginas da nossa revista. Então, como capa, a gente tem aqui a arte que foi utilizada desde o início na divulgação da eletiva, né? E a gente tem como primeira entrevistada, como primeira convidada para participar da nossa eletiva, a pessoa de Danusa Cléa. Danusa, ela foi gestora da nossa instituição, né? Então, ela está aqui como função de gestora. A formação dela, a gente traz também. Esse é o modelo da nossa página. Então, todas as páginas da revista, ela vai contar com a função, formação, as qualidades, o tempo de recite inicial e também a frase que representa. Em alguns outros professores, vai agregar também a função de a observação de sonho, o sonho daquela aquele determinado professor. Aqui a gente tem, que foi pela produção de Joseane e Ana Célia, o segundo trecho que relata sobre Danusa Cléa. Eu quis fazer psicoterapia, mas falhei e entrei em pedagogia. Também já fiz mentoria e lá nas escolas cidadãs, com todo o meu amor, atuei na diretoria. E para chegar até aqui, da Paraíba, eu tive que sair. Da minha terra me desprendi, mas levando nos lombos a minha raiz. Preconceito também sofri, nordestina em Goiás. Acharam minha atitude ineficaz, mas desde o início eu já sabia do que eu era capaz. Então, aqui foi uma produção textual, né, construída pelas meninas Joseana do segundo Veste C e Ana Célia também do Veste C. E para cada profissional que passou pela nossa seletiva, foi feita também algumas observações, né, sobre o professor Romário, que trouxeram aqui a função, a formação, o sonho, a frase que representa. Eu não vou ler todos, né, porque a gente acaba passando do tempo. Mas, além do professor Romário, a gente teve da nossa gestora Lidiane, que também passou, também apresentou um relato que foi bem importante. Aqui na página, como o relato dela foi bem grande, a gente não conseguiu colocar todo o texto, mas eu vou fazer aqui a leitura do texto na íntegra que foi produzido para a nossa gestora. Lidiane Nascimento é uma mulher notável, atualmente exercendo a função de gestora na ICTNCEA Claudine. Sua trajetória é marcada por sua determinação, força e busca constante pelo conhecimento. Com uma sólida formação em pós-graduação em Direito Civil e Processo Civil, Lidiane se destaca como uma profissional exemplar em sua área. Desde cedo, Lidiane mostrou uma incrível determinação em alcançar seus objetivos. Ela enfrentou desafios e superou obstáculos, sempre mantendo sua visão clara e de sua determinação inabalável. Sua busca incessante pelo conhecimento e aprimoramento profissional a levou a conquistar sua pós-graduação, o que a tornou uma especialista na área de atuação. Além de sua dedicação à carreira jurídica, Lidiane é uma mulher de força interior impressionante. Ela enfrentou adversidades com coragem e resiliência, nunca permitindo que as dificuldades a desviassem do seu caminho. Sua determinação inquebrável a impulsionou a superar qualquer obstáculo que surgisse em seu caminho. A frase que a melhor representa a filosofia de vida de Lidiane é: você pode ser o que quiser, basta buscar alcançá-lo. Ela acredita firmemente no poder do esforço pessoal e na capacidade de transformar sonhos em realidade. Essa mentalidade positiva e inspiradora a torna um exemplo para aqueles que a conhecem. Além de suas qualidades pessoais e profissionais, Lidiane também é conhecida por sua empatia e preocupação com o bem-estar de sua comunidade. Ela se envolve com as iniciativas da escola, buscando contribuir para a melhoria da qualidade de vida das pessoas ao seu redor. Lidiane Nascimento é uma mulher admirável, cuja determinação, força e busca incessante pelo conhecimento a destacam como uma líder e profissional exemplar. Sua trajetória inspiradora e sua frase motivadora
são um lembrete para todos nós de que podemos alcançar nossos sonhos, desde que estejamos dispostos a lutar por eles. E durante todos esses momentos, os estudantes foram tirando suas dúvidas, né? Além de trazer esse relato sobre cada profissional, a gente vai fazendo esse recorte. Então, após a fala de Lidiane, os estudantes começaram a fazer a construção dessa perspectiva sobre a fala dela, sobre as vivências dela. Com relação a Alessandra, também tem um textinho feito por Ana Célia, Ana Beatriz e Jonatas Augusto também, que diz assim: sempre forte e dedicada, não era impedida por nada. Mesmo com um projeto de vida interminado, continua lutando para um dia completá-lo. Primeiro a quebrar tabus da caixa, primeira funcionária mulher, deve ser mais valorizada. Mesmo com dificuldades na gestão, continua atingindo seus objetivos com todo o coração. Sempre se doando pela escola e por todos que fazem parte dela. Ela faz com todo o prazer e carinho. Então, após todas as reuniões, todos os encontros, todas as entrevistas, os estudantes iam realizando essas produções para a Luna, que também, após a participação de Alessandra, teve a participação de Luna, em que os estudantes acrescentaram. Ela é uma professora competente, cumpre os compromissos, é pontual em sala de aula, passa o conteúdo de uma forma que os alunos sempre possam compreender, está sempre disposta aos alunos e contribui com os conselhos. A frase que representa a Luna, né, é: o olhar é seguro e só faz o que quer. O jeito é maduro de menina mulher. O sorriso é tão puro que amolece o mais duro. Coração... o coração que tiver. Então, essa é a frase que representa a Luna, tem todos os sonhos, as qualidades, que são muitas, né? Não sei se a Luna está por aqui, está assistindo pelo YouTube. Então, após a participação de Luna, a gente teve a participação de Sara, né? Tivemos também a participação de Davi. Davi foi o que encerrou os nossos momentos de participação de forma durante as aulas da eletiva. E após esse momento, os meninos partiram também para a entrevista com outros professores. Infelizmente, a gente não conseguiu, né, fazer esse acompanhamento com todos os professores, mas fica aí para uma segunda edição, professores que não foram contemplados nessas primeiras páginas. Então, a gente teve a entrevista com o professor Alexandre, a gente teve a entrevista também com o professor Felipe, com a professora Ashley, e foram esses outros três professores também que fizeram parte dessas primeiras páginas da revista. O objetivo, né, é que a gente consiga fazer a publicação através de um evento de uma forma mais palpável também, para que vocês possam verificar. E logo mais também a gente está disponibilizando o PDF para que vocês possam ver todas as produções e as escritas na íntegra. A eletiva, ela se deu dessa forma. Agradecer a participação e o empenho dos estudantes. E até uma próxima. É isso, Cris. Excelente. A apresentação, Kessia. Adorei o desempenho dos alunos e a participação em fazer parte da revista, ter feito as entrevistas, muito show, e é uma forma, né, de manter viva a história de Nicea, que é uma grande representante da nossa escola, né? Então, dando continuidade agora, a próxima a apresentar é Ângela com Bio Explica Aí, uma viagem no corpo humano. Fique à vontade, Ângela. Boa tarde. Boa tarde a todos. Parabéns aos colegas pelas eletivas. Só um minuto, fica aqui também barulho, só um minuto.
Gente, perdão. É porque Laura resolveu ficar aqui. Enfim. Desculpem. Quero, primeiramente, parabenizar os colegas pelas eletivas, maravilhosas todas, as apresentações, os temas, as abordagens, né, as discussões todas, muito, muito necessárias e oportunas, né, para os nossos alunos. Eu preparei um vídeo... eu preparei um vídeo, e aí eu vou espelhar aqui, vou tentar ser breve, eu vou tentar, inclusive, acelerar um pouco ele para a gente ser mais breve devido ao horário também. Pronto, deu certo. Antes tinha dado certo. Eu vou passar o vídeo e, posterior, eu falo um pouco sobre, tá bom? O vídeo não tem quase áudio, eu vou acelerar essa parte para a gente ganhar tempo. Só mostrando, basicamente, como a gente trabalhou a nossa eletiva, Bill explica aí. Certo? A princípio, a gente fez uma introdução sobre anatomia e fisiologia humana, certo? Compreendendo, tentando compreender, né, a importância de se estudar essa parte que, basicamente, a gente não consegue ver durante as aulas, né? E isso já traz uma certa dedução de por quê. As nossas aulas, o currículo é muito grande e nunca dá para a gente ver tudo. Então, os alunos, quando eu pensei nessa eletiva, eu pensei nos alunos do terceiro ano. E aí eu pensei comigo, de repente pode ser uma forma de recapitular algumas coisas, de instigar os alunos a também buscar esse conteúdo, que é importante, e é também assunto de Enem. Então, a gente começou a trabalhando a parte de anatomia e fisiologia humana, pensando nos sistemas de modo geral, certo? Tivemos a participação da professora Neuci, falando sobre o sistema esquelético, muscular. Foi muito bom. E tivemos outras participações dentro da nossa eletiva, em que a gente pôde trabalhar o sistema de gastrointestinal com o professor Fran. Eu vou acelerar aqui um pouquinho para a gente... Vou acelerar um pouco para a gente dar continuidade. O professor Franklin pôde falar um pouco sobre a fisiologia. Eu já tinha feito uma abordagem sobre a anatomia do sistema gastrointestinal. E aí o professor Franklin trouxe essa abordagem na parte fisiológica, mostrando todos os processos, a questão de digestão em si, desde a mastigação, a trituração, até o bolo fecal, assim a gente pode chamar. Então, ele trouxe inclusive algumas informações extras, né, sobre como vômito, situações de mal-estar. A gente trabalhou, dentre os sistemas, né, humano, a gente trabalhou o sistema esquelético muscular, trabalhamos o sistema gastrointestinal, trabalhamos o sistema neurológico, sistema respiratório e sistema
circulatório, cardiovascular, certo? Aí, dentro de cada sistema, a gente via primeiro a parte anatômica, toda a estrutura, e posterior a gente via a parte fisiológica. E aí, tínhamos como objetivo, a cada sistema trabalhado, sistema estudado, fazer, né, era essa as nossas propostas, era essa a proposta, fazer peças anatômicas referente àquele sistema. Só que aí isso não aconteceu por N fatores, em especial pelo fato da eletiva não ter sido presencial. Isso também, eu acredito que isso foi o principal fator, o fato dela não ter sido presencial. E aí o contato com os alunos no dia a dia, na sala de aula, é importantíssimo para a gente se comunicar, para a gente tirar dúvidas, para a gente sugerir, para a gente induzir, digamos assim, instigar os alunos a produzir, a discutir, a ter curiosidades, né? Então, assim, isso não foi possível. Para o sistema cardiovascular, a gente teve a participação de um colega meu, que é estudante de medicina. Ele fez uma participação muito boa, não só falando sobre o sistema cardiovascular, mas também ele trouxe sobre as oportunidades, sobre sonhos, que a gente às vezes sente dificuldade, sente a necessidade, na verdade, de falar, de discutir essas questões com os nossos alunos. E falando desse sonho em relação à área de anatomia, de fisiologia, de medicina, né, a área de saúde, porque a eletiva também ela teve uma viés também voltado para quem quisesse fazer algum curso posterior na área de saúde. E aí, durante a eletiva, a gente tinha proposta de fazer algumas visitas técnicas, que não foi o caso. Infelizmente, a gente não pôde fazer todas as visitas técnicas que a gente estava pensando que dava certo. Mas a gente conseguiu fazer uma visita, foi na faculdade, na Santa Maria, que foi muito boa, inclusive. A gente pôde conhecer os laboratórios, a gente pôde ter uma manhã bem participativa. Os alunos puderam tirar algumas curiosidades sobre, de modo geral, sobre anatomia, sobre a área, digamos assim, de saúde, voltados para a saúde. Mas a gente tinha como planos visitar outros ambientes voltados, que a gente pudesse trabalhar dentro da nossa eletiva, dentro da perspectiva da eletiva de anatomia e fisiologia humana. Porém, isso não foi o caso, né? Não foi possível. Justamente por conta de como a eletiva foi remota, até para juntar os alunos, articular entre as turmas, entre alunos de turma A, turma B, para poder fazer uma visita, foi o que tornou mais difícil. Não foi a questão da acessibilidade ao que a gente queria, mas a questão do horário, ser um horário remoto e que os alunos já estariam em casa, e por ser turmas diferentes, né? Então, um horário durante a semana ficaria mais difícil, então não foi possível. Mas foi muito boa a visita que fizemos à Santa Maria. Bem, a gente viu bem básico, assim, voltado mesmo para anatomia e fisiologia, voltado mesmo para biologia, em especial, como eu falei já falei anteriormente, o objetivo realmente era trabalhar um assunto que os alunos de terceiro ano, em especial, que está pré-ENEM, não tinham visto até então. Mas aí, por incrível que pareça, foram poucos alunos que participaram da eletiva de terceiro ano, que estavam na eletiva e que participaram efetivamente, né? Mas foi válido para os que participaram, os que acompanharam, os que tiveram presente nas aulas, né? Puderam tirar dúvidas, perguntar.
Teve algumas interações no grupo do WhatsApp, a princípio, no início, teve algumas interações, alunos conversando sobre, trazendo sobre, discutindo sobre a questão de fisiologia humana, de sistemas, curiosidades que eles tinham, postando alguns vídeos curtinhos de algum sistema e tal. Foi bem interessante. Porém, depois, meio que a turma não participou. Foi bem... Eu diria que não foi produtivo ao final, né? Poderia ter sido melhor. Poderia ter se aproveitado melhor. E o fato da gente estar só remoto, a gente pôde ver alguns vídeos, algumas coisas, mas não foi uma coisa muito dinâmica. Tornou-se, digamos assim, uma aula. Tornou-se meio que uma aula, não ficou dinâmica. Porque a proposta de fazer, de estudar um conteúdo, trabalhar um conteúdo em sala e, posterior, confeccionar as peças, os desenhos, inclusive como culminância era a proposta de montar um mural com os desenhos, um mural, uma exposição com as peças anatômicas, já estava pensando aqui em materiais, quando eu estava pensando na eletiva, eu estava pensando em materiais que a gente pudesse comprar, com biscuit, massa de modelar, para a gente produzir de fato, inclusive depois levar para o laboratório de biologia. Isso não foi possível. Então, as atividades que foram feitas foram para eles produzir desenho, fazer desenhos. E poucos alunos fizeram. Na verdade, poucos mesmo fizeram. Da visita técnica, eu pedi, inclusive, que eles produzissem um relatório, não um relatório tal qual, com tudo perfeitinho, cientificamente, a coisa bem, bem estruturada, mas um relato sobre a visita, sobre a experiência, com fotos que eles tivessem, mas só um grupo me enviou, né? Inclusive, foi o grupo que mais participou, foi o grupo que mais esteve presente nas eletivas. Então, assim, eu confesso que não fiquei satisfeita ao final da eletiva, né? Não fiquei satisfeita ao final da eletiva. Não porque não trabalhei os conteúdos, não porque não trabalhei um programa que tinha previsto, mas em especial porque a turma foi muito dispersa. E aí a gente espera que nas próximas eletivas os alunos tenham mais compromisso. Ou então fica uma coisa vaga. Eu admiro, parabéns aos que tiveram as eletivas, os alunos tiveram a sua participação positiva, né? Então, é isso, a apresentação. Obrigada. Parabéns, Ângela, para você e os estudantes que se engajaram, né? Vi que não foi uma participação tão... promissora quanto você esperava, mas ainda bem que deu certo, né, essa visita técnica e que teve bom rendimento. Então, parabéns para você, os estudantes, a temática é bastante interessante e pode contribuir ainda mais, né, no aprofundamento da disciplina na disciplina de biologia. Bom, dando continuidade agora com Lívia. Move.com, cinema em ação. Pode ficar à vontade, Lívia. Obrigada, Cris. Boa tarde a todos. Boa tarde a todos que também aqui, né, no Meet. Boa tarde para quem está assistindo a gente lá pelo YouTube, né? Boa tarde a todos os alunos e mais uma vez aqui, né, em uma culminância de eletiva do primeiro semestre. Assistindo aqui de camarote, maravilhada aqui com os meus colegas, né, vencendo mais esse desafio, né, e vendo aqui, enxergando aqui, né, é uma palavra que define isso aqui, é superação, né, porque a gente meio, isso é próprio do ser humano, né, a gente fica preocupado com os momentos, né? Há exemplo aí de Ângela, que disse que não daria, que não daria tudo certo, mas deu tudo certo, porque todos nós temos o nosso limite, né? Uns conseguem mais, outros conseguem menos, e aí depende do cotidiano, do contexto de cada um,
né, dos percalços do dia a dia, mas eu queria fazer essa fala e, acima de tudo, parabenizar a todos, sem exceção, né? Excelentes projetos, tem projetos aqui que dá um show aí, né, e que vence aí qualquer concurso, né, e vocês pensem nisso, viu, minha gente? Né, Silvio, que ligou aí a câmera agora. Então, vamos lá. A minha eletiva é uma deixa também, né, da eletiva aqui do colega Alexandre, né, que assim como ele trabalhou cine, né, trabalhou cinema, eu também trabalhei um pouco do cinema, mas passando lá pelo teatro também, né? E aí, a eletiva, ela teve como proposta aprimorar a capacidade de compreensão, né? De mais compreensão da língua portuguesa, mas através das suas literaturas, né? E trazendo uma contribuição lá da história, né, que quando a gente fala de literatura, a gente lembra, né, nitidamente da história, não tem como aprender literatura se você não souber história, né? E aí ela teve essa contribuição, ela teve essa contribuição da história através do professor Benício, a quem agradeço pela participação, e também teve uma contribuição bastante prazerosa, né, do nosso querido professor Romário, obrigada também, Romário, que trouxe aí, né, diferentes culturas lá no início do cinema, lá nos Estados Unidos, e como se deu tudo, né, como se deu essa história do cinema lá nos Estados Unidos e em outras vertentes, e como chegou ao Brasil, quais as consequências na cultura, né? E tudo isso com o objetivo de estimular mesmo, né, os alunos, os trabalhos de pesquisa, fazê-los enxergar como é importante, né, a pesquisa, como é importante a teoria, né, nas produções artísticas, através dessas disciplinas. E conhecer um pouco da história sobre as primeiras abordagens do cinema nos Estados Unidos e no Brasil, né? Quando sofre forte influência, né, através da representação política, cultural, social e econômica, né? Que esses filmes que a gente tem aí de mais popular, de mais clássico, né, sofreram desde a história do cinema até aqui no Brasil. E aí esperou-se que os alunos eles produzissem, né, e se expressassem de forma criativa, de forma artística, né, recortes do cinema. A exemplo do grande clássico que a gente tem, né, do Auto da Compadecida, que se tornou realmente histórico, tanto que a gente tem aí, né, um próximo lançamento, o Auto da Compadecida 2, né, próximo ano. E para enfatizar essa questão, né, dos alunos se produzirem, se expressarem, né, expressarem o que sentem, né, seus desejos, e de forma criativa, eu trouxe hoje, né, uma representação. Como o Ângelo falou, não deu tempo, né, muita coisa aconteceu, não deu tempo a gente realmente fazer da forma como deveria ter feito, mas o importante é que os alunos abraçaram a causa e eles estão aqui para apresentar uma esquete, né, um recorte do Auto da Compadecida, tá certo? Então, prestem atenção. Meninos, eu vou apresentar aqui a tela, certo? Para a gente começar.
Aqui é um fragmento da peça Auto da Compadecida, de Ariano Suassuna. Podem começar, meninos, é com vocês. Ah, isso é comigo. Vou fazer um chamado especial. Inverso. Garanto que ela vem. Querem ver? Valha-me Nossa Senhora, Mãe de Deus Nazaré, a vaca mansa da leite, a braba dá quando quer, a mansa da sossegada, a braba levando o pé. Já fui barco, fui navio, mas hoje sou escalé. Já fui menino, fui homem, só me falta ser mulher. Vá vendo a falta de respeito, viu? Falta de respeito nada, rapaz. Isso é versinho de canário pardo, que minha mãe cantava para eu dormir. Isso tem nada de falta de respeito. Já fui barco, fui navio, mas hoje sou escalé. Já fui menino, fui homem, só me falta ser mulher. Valha-me Nossa Senhora, Mãe de Deus de Nazaré. Lá vem a compadecida, mulher em que tudo se mete. Falta de respeito foi isso agora, viu? A senhora se zangou com o versinho que eu recitei? Não, João, por que eu iria me zangar? Aquele é o versinho que o canário pardo escreveu para mim, e eu que agradeço. Não deixe de ser uma oração. Uma invocação, ter uma graça, mas até tornar alegre é coisa que eu sempre gostei. Quem gosta de tristeza é o diabo. É porque esse camarada aí, tudo que se diz, ele enrasca a gente, dizendo que é falta de respeito. É máscara dele, João. Como todo fariseu, o diabo é muito apegado às coisas exteriores. É um fariseu consumado. Protesto! Eu já sei que você protesta, mas não tem o que eu fazer, meu velho. Discordar da minha mãe é que eu não vou. Grande coisa esse chamego que ela fez para salvar todo mundo. Termina desmoralizando tudo. Você só fala assim porque nunca teve mãe. É mesmo, um sujeito ruim desse só sendo filho de chocadeira. E pra que foi que você me chamou, João? É que esse filho de chocadeira quer levar a gente para o inferno. Eu só podia me apegar com a senhora mesmo. As acusações são graves. Seu filho mesmo disse que há tempo não havia tanta coisa ruim junta. Ouvi as acusações. E então? E então, você ainda pergunta, a Maria vai nos defender. Padre João, puxa aí uma Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça. Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Um momento, um momento. Antes de respondermos, lembre-se de dizer, em vez de agora e na hora de nossa morte, agora, na hora de nossa morte, porque o dia que nós estamos está tudo misturado. Santa Maria, Mãe de Deus. Maria, Mãe de Deus. Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Valeu, meninos, valeu. Minha gente, tinha muito mais coisa, né? Porque o tempo realmente foi muito pouco para a gente se organizar, muitas coisas aconteceram, mas eu estou aqui. Quase morrendo de rir. Então, foi isso, né? Um pouco do que a gente, do que eu trouxe para vocês, do que foi trabalhado. Agradecer os meninos pela participação, viu? Vocês foram show. Imagina isso presencial, né? Mas eu tenho fé que nós vamos ainda voltar com nossos eletivos presenciais, né? Então, obrigada, gente. Foi isso um pouco do que rolou na eletiva, tá certo? E para a próxima, para o próximo semestre, a proposta será teatro novamente, né? Porque eu não me conformo, tá certo? Então, obrigada e boa tarde. Era um show, hein? Parabéns, meninos, pela participação, pelo engajamento. Lívia, muito, muito bem, trouxe muito bem essa questão do filme dentro da eletiva. Gostei bastante também. Estou aí na expectativa para o segundo semestre. Nós temos as eletivas presenciais e podermos estar na próxima culminância presenciando um show desse de forma presencial. Dando continuidade agora para encerrar, a última eletiva para ser apresentada é a do nosso professor Silvio, juntamente com Jussi Cleide.
oratória, a arte da comunicação. Podem ficar à vontade. Boa tarde, gente. Boa tarde a todos. Bem, vamos lá, né? Tivemos a incumbência de trazer essa eletiva, e o objetivo principal dela foi mostrar aos alunos, ou tentar mostrar para eles uma maneira mais se apresentar, né? Tá, diante de uma entrevista, diante até mesmo de uma apresentação no TCC, da postura na apresentação na sala de aula, de uma entrevista de emprego, tá? E eu fiz um apanhado aqui do que foi apresentado, tá bom? Consegui transformar em vídeo, tá bom? E eu vou passar aqui para vocês. Nós tivemos privilégio, né, da participação da professora Jussicleide, e contribuiu em muito, tá? Agradecer demais a todos. Vamos lá. Muito bem, muito bem. Eu, com poucas palavras, tá? Que eu encerro essa culminância. O destaque dos meninos, a apresentação dos meninos, aqueles que tiveram efetiva participação na culminância, vão se destacar nas suas apresentações em todas as disciplinas, em sala de aula, na apresentação dos seus TCCs, e eu espero, né, o sucesso de todos que tiveram presente ali na nossa eletiva. Agradecer a todos e boa tarde. Tá.
Muito bom, Silvio. As pessoas não sabem o quanto é importante estudar oratória, principalmente dependendo do projeto de vida de cada aluno, né? Mas foi uma disciplina com uma temática muito relevante. E parabéns ao professor e a todos os participantes da sua eletiva. Também parabéns a Jusicleide, né, que participou efetivamente da disciplina. E é isso, queria agradecer a todos que participaram aqui hoje, assistiram, estiveram mandando aí perguntas no chat, boa tarde, acho que eu consegui responder a maioria, e quero agradecer a todo mundo, e é isso, dá-se por encerrada a culminância das eletivas.